água sim. Uma hora desembaraça, né? Também o cara não é dono, a prefeitura, banco, não sei o que, fica pagando IPTU, pô, é caro o negócio, né? Fica cara bolada, hein? Nossa, tá frio. E é Cristo que gosta da ladeira. Tá aberto. Não. Sem nada é a mesma coisa. Você tá exposto a tudo. Duas bombas. É, não. Uma chuva tá Você vai na corrida de domingo, de General Salgado? Vai. Também, então fosse pra rolar. É, eu sei. Caminhar, né? Vai bastante gente. Pessoal animado, né? Piquenique. Vai lá, Cris! Uhul! Nas trilhas! Coelho na pista! Tá frio, hein, Gil? Será? Vai ter cortar vento.